drift by my window. The autumn leaves of red and gold. I see your lips, those summer kisses, those sunburned hands I used to hold. I said to you, went away, the days grow long, and I can hear, oh, winter song.
Arrasou, que Conseguimos loucura. traçar o caminho. Essa é a melhor parte, É, né? bom demais. Essa para mim é é tudo, realmente, realmente. Gente, tô aqui com Alma Thomas, essa cantora genial, que eu fico emocionado de estar aqui Poxa, obrigada. Eu acabei de ao lado. ficar emocionada, porque é justamente isso. Eu nem podia imaginar que os caminhos de me trazer para cá agora, É, nesse que momento. É loucura. muito bom. É E quais ótimo. foram esses caminhos? Conta. Bem, Os teus caminhos, né? Saindo crazy. lá de Nova Foi York. loucura. Bem, eu sou uma criança eterna, nascido em Nova York, em Long Island, New York. E acabei na Berkeley por traços tortos também, mas sempre pela música. Minha mãe, mesmo que ela não sabe nada de música, ela sempre eu pedia e ela seguia, assim, porque ela sabia que eu Você é tinha, isso que eu né? queria. Então, desde bem pequenininha, né? Eu comecei a tocar violino com 5 anos e também cantar num coral super erudita, né? E isso foi minha educação musical de graça, na verdade. A minha mãe achou um lugar para mim que realmente definiu minha vida até agora, até hoje. E aí, transferi para Berkeley, de uma outra faculdade, conheci o Pedro. Quer dizer que você começou tocando música erudita. Sim, E depois sim. que foi procurar Berklee, porque você estava afim de jazz, o quê? Eu tava numa encruzilhada. Difícil a gringa falar isso, encruzilhada. Bem, encruzilhada porque o meu guru, o meu professor John Humphrey, que era meu professor na escola onde eu estudava música erudita, ele ia se aposentar. E era no meio dos meus estudos. E eu falei, cara, não vou ficar aqui nesse frio aí sem você, né? Então, eu tinha uma decisão de vida com 19 anos. Aí eu pensei, bem, eu tô nesse mundo onde as exigências de perfeição são altas. Eu sou uma pessoa muito sensível. E eu já tava tendo uns. Assim, já tava indicando que o mundo clássico não me agradava. Assim, não me fazia bem. Assim, porque é muita competição. É um pouquinho mais desmascarado a competição no mundo erudito. Mesmo que no jazz existe, Existe. é por outras buscas. No jazz, eu acho que a competição é através, tipo, de entender como decifrar aquela acorde e improvisar o melhor de todo. É um pouquinho diferente, uma busca um pouquinho intelectual misturada com a gente se desafiar, mas não é, tipo, tão claro, um Briga contra de um, eu ganho, não, você não ganha, né? Então, minha mãe ficou muito triste porque eu era bolsista integral nessa faculdade. Então, eu falei, mãe, eu vou sair sem o John aqui, não vou continuar. Aí, Berkeley meio me chamou. Recebi uma carta em casa. Ah, 2 anos atrás você aplicou, você foi admitido, mas você nunca respondeu. Então, falta 6 meses para a oferta vai expirar. Aí, eu falei, então vou. Pelo menos é música, né? Foi lá. Primeira aula, conheci meu marido, o Pedro. Foi uma sorte brasileiro. danada, brasileiro, pianista, arranjador. E foi o início de uma nova fase, né? Muito Então bacana. foi E muito depois legal. você acabou aportando no Brasil para Sim, sempre, para aí ficar por ele me aqui. pegou de jeito, mesmo que era novinha. E agora, em maio desse ano, vai fazer 11 anos. Que você já mora no Brasil. Sim, desde 2004. Nossa, que É isso barato, hein? aí. E aqui no Brasil, você quer dizer, além de estar cantando, desenvolvendo sua carreira de uma forma super bacana, assim, a forma normal, fazendo teus Aos discos, poucos, construindo a tua carreira, você acabou tendo uma oportunidade de cair assim nas graças do Globo. da Globo, né? Milhões de espectadores Caí nas graças do Globo e do graças a Voice Deus Brasil. editaram bem e eles não me zoaram por ser gringa. Essa era a minha maior preocupação, porque esses programas, né, eles têm um formato de edição que eles podem contorcionar qualquer coisa que você fala. E eles foram muito bondosos, assim, nesse lado, foi muito bem cuidado lá, foi muito carinho que foi tratado e eu sempre consegui contar minha história. Muita gente sempre fala que não consegue, assim, ser representada da melhor forma. Eu não tenho a menor reclamação, foi muito bom. E eu acho que trouxe alguns novos, assim, um público mais jovem para o que eu faço. Já teve gente que apareceu lá nos meus shows de jazz, que nunca iria para um show de jazz. Claro.
Então, nesse sentido, eu achei muito bom, assim, eles se sentiram mais de braços abertos para entrar num lugar que talvez pareça um pouquinho mais chique, um pouquinho mais intelectual. E experiência, assim, muitas pessoas falam pra mim, poxa, eu não sabia eu gostava de jazz. Aí eu sempre falo, mas é música. Igual outras músicas, só que tem outros conceitos, mas é música, afinal do essa dia. Essa coisa do The Voice Brasil, você chegou bem nas finais, né? É, eu cheguei um pouquinho antes das semifinais que eu saí. Mas foi muito bom, porque eu voltei no final cantando com o meu coach, né, o Daniel, como convidado. Então foi muito legal. Eu consegui voltar sem competir, que é a melhor situação, é melhor, né? Claro, lógico. Foi a melhor situação. Como parceira. Isso também é ótimo. Porque é assim que eu sempre gostei. Né? É essa coisa da cooperativa, da música, eu prefiro. Mas isso, assim, trouxe uma exposição sua para um público, né? Que não sabia. É, um público super, um público muito grande. Uhum. E isso teve alguma mudança, assim, na sua cabeça? Como é que foi nessa época? Você falou, pô, agora eu vou tentar um outro lance. Ou vou continuar cantando jazz? É, ironicamente, eu já estava tentando outra vertente. Embora que ainda era música autoral, era um pouquinho mais popular o último disco que a gente fez. Então, coincidiu com a minha entrada no The Voice. Então, eu fico meio feliz que ela não direcionou o trabalho. Naturalmente, eu já estava encaminhando para aquele lado. Mas... pelaquela mesma via, eu acho muito importante a gente lutar para nossas músicas. E, nossa, eu falo tanto música brasileira, eu falo tanto músicas nacionais que não dependem do veículo que é o popular. Porque eu acho que o popular virou uma pátina que a indústria bota em cima de um certo tipo de música. Mas todos os lugares têm uma música nacional própria que é muito eclético, muitas vezes. E isso me fez sentir, assim, pelo menos menos preocupada com como eu ia sair de lá, porque eu já sabia que eu tinha 3 discos na praça de música autoral. Então, já tinha minha cara. Já é uma cantora madura, já tinha sua assinatura. Já, assim. Eu não tinha uma crise de identidade, não. Era mais uma crise de como converter esse público num público que se sente acolhido pelo nosso universo, especificamente do música instrumental, porque eu... talvez pro bem ou pro mal, eu me considero um pouquinho instrumentista. Totalmente. Né? Pode ser. Alguns músicos não vão concordar, mas eu me considero. E é difícil, né? Porque você tem que tocar nos sentimentos do público de uma outra maneira, pelo outro caminho. Mas eu, hoje em dia, depois de 10 anos aqui no Brasil, eu sinto que essa é a minha missão, afinal. É fazer uma pessoa sentir. Então, se é pela improvisação, buhu! Se é pela uma melodia bem cantada, buhu! Tudo vale. Se o resultado é o seguinte, que a pessoa chega e fala, poxa, você me... Eu já teve pessoa falar, Alma, você me fez querer casar de novo. Vale. Eu não fiz, foi a música que fez, mas que legal que eu sou o veículo. Entendeu? Sim. Então, eu já vejo de outra forma. Então, eu acho que The Voice foi... fenomenal nesse caso, era mais importante isso. Eu sei que emocionei pessoas, tipo, pelas pessoas que as pessoas falavam pra mim. Poxa, era sempre muito emocionante. As pessoas choravam. Que louco, né? Me via e chorava. É. E isso era muito legal. E eu acho que, porque mesclava a minha história, que é real, não sou atriz, né? Então, o conteúdo do programa é a minha vida. Então, mesclou com a música e a pessoa cria uma conexão. Eu acho que essa foi o melhor resultado. Nem é reconhecimento, nada. É mais tipo, poxa, agora a pessoa pode conectar num outro nível comigo, porque já sabe minha história. E isso pode ser paralelo com outras histórias parecidas. Isso ajuda qualquer música que eu canto. Claro. Não importa, jazz, pop, samba. Agora, tem uma coisa que eu acho assim, que você tem a sua assinatura como improvisadora. É genial, né? Isso é uma coisa que no Brasil a gente não tem. Muita escola, gente. Eu tenho uma namorada viva no interior, Maria das Mercedes, linda como um beija-flor. Ontem recebi carta dela cheirada a flor. Meu nego, estou intacta, pura, volte por favor. Lá pros 40, lá pros 40 eu vou, lá pros 40, lá pros 40.